Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao componente de Sociologia aqui do Centro de Mídias de Educação do Amazonas. Eu sou o professor Josino Malagueta e vou trabalhar com vocês aqui no componente de Sociologia. E agora vamos para o nosso objeto de conhecimento. No objeto de conhecimento nós temos relações de apropriação e transformação da natureza pelas diferentes sociedades humanas ao longo do tempo, compreensão de cultura como conjunto de tudo aquilo que o homem constrói, modificando e causando impactos econômicos e socioambientais em âmbito local, regional, nacional e global. Proposição de práticas sustentáveis com consciência e ética socioambiental. O detalhamento da nossa aula é natureza e cultura, a intervenção e os impactos das sociedades humanas no meio ambiente e política e gestão dos recursos hídricos. Vamos então para a nossa aula. Muito bem, vamos então falar de natureza e cultura. Vamos começar falando de a definição, né, do que é natureza e do que é cultura. Vamos lá? Então, natureza é todo espaço natural, isto é, o conjunto de fenômenos do mundo físico que não depende da intervenção humana para nascer ou desenvolver. Então, isso é natureza, não é isso? É isso que nós temos aqui desse lado, né? Natureza. E vamos ver então o que é cultura. Cultura, entende-se por cultura, os comportamentos, tradições e conhecimentos de um determinado grupo social, incluindo a língua, as comunidades, as comidas típicas, as religiões, música local, artes, vestimenta, entre inúmeros outros aspectos. Então nós chamamos isso de cultura, é o que nós temos aqui, né, desse lado aqui, os prédios, tudo isso constitui o que nós chamamos de cultura. Cultura é ainda, o que é cultura? É uma rede de compartilhamento de símbolos, significados e valores de um grupo ou sociedade. Certo? Muito bem. Então agora nós sabemos o que é cultura, o que é natureza, e nós vamos então perguntar falar o seguinte: natureza e seres humanos são uma só coisa, não é isso? Será que são realmente uma só coisa? Ser humano e natureza? Não é isso? Vejam lá. O espaço natural é formado pelas menores partículas, né, subatômicas até as galáxias do universo. Então, desde a coisa mínima até o nosso universo faz parte aí do que nós chamamos de natureza. São partes da natureza os recursos minerais, as montanhas, os rios, os mares, né? As pedras, os seres vivos, como as plantas, animais, né? E os seres humanos, entre outros. Certo? Muito bem. Todos os elementos naturais interagem e dependem uns dos outros. E é essa conexão que mantém o equilíbrio ecológico e a existência das espécies. E aí, nós vamos agora conversar, né, com a nossa professora Gisele, que vai então falar conosco aqui a respeito da questão da preservação da natureza. Vamos lá então? Veja lá. Professora Gisele, é sabido que a natureza é essencial para a vida de todos os seres humanos, de todos nós, né, que dependemos dos recursos naturais. Diga-nos, por favor, qual a importância da preservação da natureza para a continuidade da vida na Terra. Vamos lá, professora Gisele. Então, professor Josino, a preservação da natureza, ela é muito importante para a continuidade da vida na Terra, porque ela mantém a preservação, a manutenção dos ecossistemas, que garantem os recursos que são essenciais
para a sobrevivência dos seres vivos. A natureza, ela vai ofertar elementos que são vitais, como a água, o ar limpo, os alimentos, a matéria-prima, além de manter também o clima de qualquer região. Quando ocorre um processo de degradação ambiental, tanto em florestas, oceanos ou rios, pode ocasionar a extinção de espécies, o desequilíbrio climático, além de falta de recursos naturais, né? Então, é importante preservar a natureza, porque a gente vai ter esses recursos tanto para gerações futuras, quanto para o equilíbrio do planeta. Tá bom? Espero ter contribuído com vocês. Professora, a gente agradece a sua participação e é isso mesmo. A gente vai então continuar aqui com a nossa aula. Vamos lá? Muito bem, então nós vamos falar agora da cultura e a transformação da natureza, né? Vendo aí, pegando o gancho do que a professora Gisele nos falou. Veja, etimologicamente, a palavra cultura vem do latim colere, que significa desde cultivar e habitar até adorar e proteger. Então veja como é um conceito amplo, né? Um dos conceitos de cultura é lavoura ou cultivo agrícola, isto é, o cultivo do que cresce naturalmente. Uma relação entre o ser humano e a natureza, certo? Muito bem. E a gente então vai agora ver como que isso se deu, como é que foi se dando essa transformação, né, do homem com a natureza, certo? E aí nós vamos então ver, né, que temos aí vários processos de transição que se inicia com o aparecimento dos australopteucos hominídeos, que usavam ferramentas simples e exibiam um comportamento social rudimentar, lá no início, né, aí da nossa história, certo? Muito bem. E nós vamos então ver agora que a capacidade de desenvolvimento de ferramentas, de pedras, foi um avanço significativo, né, na habilidade manual e na adaptação do ambiente. O domínio do fogo possibilitou, né, o cozimento de alimentos, deu maior segurança, além de proporcionar um ambiente mais confortável. Também permitiu o convívio social ao redor do fogo. Então, as comunidades se reuniam ali. A arte rupestre, a pintura em gravuras nas cavernas, reflete a capacidade humana de o ser humano se criar, né, representações simbólicas e transmitir ideias. Então, ele vai, então, a partir dessas figuras, ele vai, então, se comunicando, não é isso? A evolução da linguagem permitiu uma comunicação mais complexa, facilitando a transmissão de conhecimento e coesão social. Coesão social. Muito bem. E aí nós vamos falar da formação de comunidade. Então, a partir dessa evolução, formaram-se as comunidades. Não é isso? Vamos lá, então? A formação de comunidades. Vejam lá o que aconteceu aí. Então, os humanos, eles começaram a se organizar em grupos mais estruturados, que nós chamamos de comunidades, com práticas sociais e rituais que promoviam a cooperação e a coesão, certo? Depois nós temos aí a agricultura e o sedentarismo, né? Essa foi possibilitada a partir daí. A transmissão ou a transição, né, para a agricultura possibilitou a formação de desenvolvimentos permanentes, de assentamentos permanentes, que nós chamamos de sedentarismo, e o desenvolvimento de sociedades mais complexas, sociedades maiores, certo? E aí a participação de rituais e religiões. O surgimento de práticas religiosas e rituais, né, como, por exemplo, sepultamento, refletiu e a preocupação com questões espirituais e a organização social.
certo? E aí nós vamos então para a invenção da escrita. A invenção da escrita, como em Mesopotâmia, possibilitou, né, o registro de informações, a administração de sociedades complexas e a transmissão de cultura. Né? Você pode, então, foi passando para outras gerações a cultura. E aí, o que nós chamamos de material, cultura material e imaterial. Através da arte, da arquitetura e das tradições orais, os humanos criaram uma rica tapeçaria cultural que refletia e moldava sua identidade e modo de vida. Muito bem. Vejam lá como que tudo isso é importante, porque é uma relação que o homem, o ser humano, né, realiza com a natureza. Certo? Muito bem. Vamos então continuar nessa nossa reflexão. E aí, nós temos o seguinte, né? Como que essa relação ela vai impactar, né, na natureza? Então, a intervenção e os impactos das sociedades humanas no meio ambiente. Entende-se por impacto ambiental qualquer modificação, seja positiva ou negativa, causada no meio ambiente pela ação humana. Então, tudo aquilo que o ser humano realiza na natureza vai impactar, não é isso? Vai ter um impacto, pode ser positivo ou negativo. De acordo com a resolução 001 do CONAMA, Conselho Nacional do Meio Ambiente, impacto ambiental é qualquer alteração, né, das propriedades físicas, químicas e biológicas do meio ambiente, causadas por qualquer forma de matéria ou energia resultante das atividades humanas que, direta ou indiretamente, afetam, primeiro, a saúde, a segurança e o bem-estar da população. Segundo, as atividades sociais e econômicas. Terceiro, a biota, né, a parte da biosfera. E quarto, as condições estéticas e sanitárias do meio ambiente. E quinto, a qualidade dos recursos ambientais. Então, isso chama-se impacto, né, ambiental, certo? Muito bem. E aí vamos continuar a nossa reflexão aqui, né, nesse sentido dessa relação de natureza e cultura e do processo de integração do homem. Muito bem, falando de impacto ambiental, nós podemos ver, né, aqui no nosso planeta como que o impacto ambiental afeta, né, a natureza, afeta o planeta. E afetando o planeta, afeta também a vida dos seres humanos e também dos seres vivos, né, como um todo. Vamos lá, então? Vejam lá. Tipo de impacto ambiental. Má gestão de recursos sólidos, né? Poluição hídrica, contaminação e degradação do solo, alagamentos e inundações em períodos de chuva, proliferação de endemias e impactos da mineração. Então vejam lá como que esses impactos eles estão aí presentes na nossa vida e nós estamos vivendo, né, na atualidade, essas questões, estamos sofrendo essas questões agora no nosso dia a dia. Né? A gente estamos vivendo isso, esses impactos estão aí presentes na nossa vida, certo? Muito bem. O que fazer para diminuir esses impactos, os impactos ambientais? Vamos lá. Primeiro, criação de legislação de proteção ao meio ambiente com efetiva fiscalização por parte das autoridades competentes. Importante que se faça isso. Depois, reflorestamento de áreas degradadas. Então, as áreas que foram degradadas, é preciso que a gente, então, refloreste, né? Tire aquela degradação. Depois, despoluição dos corpos hídricos. Professor, o que são isso? O que é corpos hídricos? São os rios, os igarapés, os lagos, né?
que foram então poluídos. É preciso que nós despoluamos, né, os nossos corpos hídricos. Depois, nós vamos fazer o quê? Desenvolvimento e implementação de ações educativas para conscientizar a população sobre a importância da preservação do meio ambiente, certo? Depois, gestão eficiente de resíduos sólidos. O que são os resíduos sólidos? Todo aquele que nós chamamos de lixo, né? Que a gente joga na natureza. Precisa, então, a gente ter uma gestão eficiente disso. Depois, reciclagem. Fazer reciclagem desses, né, desses resíduos. O que é? Plástico, vidros, né, e outros tipos de resíduos que a gente joga na natureza. Então, reciclar. Depois, uso racional de água e da energia. Preciso que a gente pense nisso, né? Então, usar de forma racional a água e a energia. Depois, utilização de produtos biodegradáveis e ecológicos. O que é biodegradável, professor? São produtos que a natureza, ele se decompõe com facilidade na natureza. Então, são biodegradáveis. E redução do consumo, que eu acho que é o mais importante, né, de tudo isso que nós devemos fazer para diminuir o impacto, é reduzir o consumo. Nós precisamos reduzir o consumo. Se todo mundo, por exemplo, se todos os países do mundo consumisse, como, por exemplo, o Japão e os Estados Unidos, nós precisaríamos aí de umas 10 terras, né, para poder dar conta, né, de trazer recurso para todas essas pessoas. É isso? Muito bem. Então, a gente vai continuar aqui na nossa reflexão, falando agora da água, um recurso essencial, porém, ele é finito. O que é isso? Ele tem fim, ele vai se acabar, pode se acabar, não é isso? Então, a água é um recurso natural utilizado, né, pelo ser humano para diversos fins. Pode ser para abastecimento doméstico, abastecimento industrial, produção de energia elétrica, irrigação, né, irrigação da agricultura, pecuária, para pesca, culturas diversas, navegação, recreação e outras, né? Então, a água está aí e ela é essencial, porque a água é vida, não é isso? A água é um recurso essencial para a manutenção da vida no planeta Terra. Sem água, a vida vai acabar, não é isso? Porque a água é vida. A água é um recurso, nós já falamos aí, natural, utilizado pelo ser humano para diversos fins, né? Então, é preciso que a gente tenha consciência disso. Nós estamos vivendo isso agora, né? Aqui estamos vivendo no Amazonas essa situação, não é isso? Então, a água compõe 70% aproximadamente da superfície terrestre, é água. Porém, ela não é toda ela que pode ser utilizada, porque parte dela estão aí no estado sólido, que são as geleiras, né? Temos aí a água no estado líquido, que são os oceanos e rios, e no estado gasoso, que é o vapor de água. Depois se formam as nuvens aí, né? E depois vem a chuva. Considerando a sua finitude e essencialidade, faz-se necessário a criação e implementação de políticas de gestão desse recurso. Não é isso? E aí nós vamos ver, então, agora algumas políticas de gestão dos recursos hídricos. Certo? Vamos lá. Vejam lá. Política e gestão dos recursos hídricos. O Brasil instituiu, através da Lei 9.433, de 8 de janeiro de 1997, a Política Nacional dos Recursos Hídricos, PNRH. Criou também o Sistema Nacional de Gerenciamento de Recursos Hídricos, né? E o Plano Nacional de Recursos Hídricos, estabelecido pela Lei 9.433, de 97. É um dos instrumentos que orienta a gestão das águas no Brasil. O conjunto de diretrizes, metas e programas, né, que constitui o PNRH foi construído
em amplo processo de mobilização e participação social. O documento final foi aprovado pelo Conselho Nacional de Recursos Hídricos em 30 de janeiro de 2006. Não é isso? O plano tem como objetivo geral estabelecer um pacto nacional para a definição de diretrizes e políticas públicas voltadas para a quantidade e qualidade, gerenciamento e as demandas, e considerando ser a água um elemento estruturante para a implementação das políticas públicas setoriais sobre a ótica do desenvolvimento sustentável e da inclusão social. Vejam aí, é importante, né, que a gente perceba que o Brasil ele tem mecanismos que podem gerenciar de forma qualificada, né, a nossa água, a água que a gente usa, porque essa água ela é usada tanto para o consumo humano, como para a indústria, também como para a agricultura e a pecuária, além do, né, da utilização da pesca, né, a pesca natural e também a pesca que é industrial, né, aquela pesca que se faz aí de forma técnica, né, as pessoas com criação de peixe, a chamada piscicultura, certo? Política e gestão dos recursos hídricos. Vejam lá, a Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico, chamado de ANA, é responsável, né, na esfera federal, primeiro, por implementar a Política Nacional de Recursos Hídricos. Depois, por regular, né, o uso de recursos hídricos. Vejam, nós podemos perceber que o Brasil ele tem leis suficientes, né, para que nós tenhamos as nossas águas preservadas. Não vai faltar lei. Então nós temos que fazer uma aplicação, né, mais correta, mais efetiva da nossa legislação. Vocês perceberam, né, que nós temos no Brasil uma vasta legislação que possibilita, né, ao brasileiro ter, né, as suas águas aí preservadas. Basta que nós façamos o quê? Que nós coloquemos, né, essas políticas em prática. Se nós observarmos nas cidades, nas nossas cidades, cidades grandes e pequenas, né, os igarapés que cruzam as cidades estão totalmente poluídos. Por quê? Porque essas leis elas não são efetivadas, elas não são colocadas em práticas. Se nós colocássemos em prática as leis que nós temos, nós teríamos aí as nossas águas preservadas, teríamos nossos rios limpos, né, e sendo usado para banhos, para pescaria, né, para lazer. Nós temos as nossas cidades, são cruzadas, né, por rios. Infelizmente, o que acontece? Né, na maioria, ou na totalidade, né, das nossas cidades, elas são usadas como esgotos a céu aberto. Então, as companhias de saneamento básico, né, elas não tratam os esgotos, e esses esgotos vão para dentro dos igarapés, poluindo os igarapés, que são os nossos, né, os nossos rios e os nossos igarapés. E isso vai para um corpo maior, né? Então, os afluentes levam para um rio, né, maior. Então, assim, a gente vai poluindo, né, as nossas águas, os rios levam essa poluição para os oceanos. E aí nós temos uma poluição do planeta como um todo. Então, é importante que a gente perceba que nós temos leis que são suficientes para que nós possamos implementar dentro da nossa sociedade políticas que vão possibilitar nós termos aí as nossas águas, os nossos corpos d'água preservados, e que a gente possa então ter consciência de que nós vamos poder usufruir, né, desses recursos, porque nós temos muita água.
no planeta, nós temos muita água no Brasil, nós temos muita água no Amazonas. Quando que nós poderíamos imaginar, né, que nós íamos viver, ver o Rio Solimões podendo ser atravessado a pé? É isso? Então a gente tem que ter essa consciência. O Rio Madeira, o Rio Purus, né, e outros rios. Muito bem, vamos então aí continuando, vendo aí quais são as políticas, né, da ANA. Pela prestação dos serviços públicos de irrigação e adução de água bruta. É isso? Depois, nós temos aí, pela segurança de barragens, né, e pela instituição de normas e referência para a regulação dos serviços públicos de saneamento básico. Então, o Estado brasileiro, como um todo, ele tem mecanismos que são suficientes, que tem leis, né, que são suficientes para que nós possamos preservar a nossa água, preservar o nosso meio ambiente, certo?